Pesquisa em Ação de hoje trata de uma iniciativa bem interessante que é desenvolvida pela UFES desde 1987 e atualmente é coordenada pelo Departamento de Medicina Especializada. Eu falo do PAD Pomeranos, o Programa de Assistência Dermatológica e Cirúrgica aos Lavradores do Espírito Santo. E aqui com a gente está a professora Patrícia Henriques Lira Frasson, do Departamento de Medicina Especializada, que é coordenadora desse projeto. Professora, esse projeto existe há mais de 30 anos e é o mais antigo aqui da universidade, né? Como que surgiu essa iniciativa? O professor Clay, que foi quem começou o programa, ele é descendente de pomerano. E as suas viagens pelo interior, ele percebia um número crescente de câncer de pele e a dificuldade dessas pessoas chegarem até a cidade, porque eles têm um agravante. Naquela época, muitos não falavam português. Eles viviam em comunidade mais fechada, então eles tinham dificuldade em acesso aos locais de atendimento. Pensando nisso, ele começa a pensar em ir para o interior. Pega o carrinho dele, um fusquinha na época, e vai fazer o atendimento em Vila Pavão, se eu não me engano, Vila Valério, que foi o primeiro local a ser atendido. Aí ele chega lá, diagnostica, mas tem um problema. Ele consegue diagnosticar, mas ele não consegue tratar. Pacientes já com lesões instaladas, o tratamento é cirúrgico. Ele volta, então ele inicia uma parceria com o professor Luiz Fernando Soares de Barros, que é o cirurgião plástico da universidade na época. Os dois começam então a estruturar o programa. Junto com alguns alunos, eles voltam ao interior e aí começa o programa. Inicialmente era ele, o Dr. Clay, o Dr. Luiz Fernando e poucos alunos, acho que 5 alunos. E no decorrer do tempo, foi vendo-se a importância, as pessoas já começavam a esperar o atendimento, porque é difícil. Você imagina que assim, eles não têm dificuldade com a língua, então você precisa de um intérprete local. Aí diagnostica o tratamento, o câncer. Para eles virem para a cidade, era muito complicado, era muito difícil você convencê-los a sair da comodidade deles para vir. Então a gente começa a levar esse atendimento para eles. Mas nem todo paciente podia ser operado ali. Então a gente criou o link para eles virem tratar dentro do hospital universitário. Você comentou que no passado a língua era um dificultador, né? Hoje ainda é? Ainda é. A gente ainda precisa, em alguns municípios como Santa Maria, a maioria tem, mas alguns são mais críticos. Tem os mais idosos, eles não falam português. A gente precisa de um intérprete. No geral, como os membros da comunidade também estão inseridos no programa, porque tem a parte de voluntariado ou funcionários das prefeituras, eles falam pomerano, então eles traduzem para a gente durante o atendimento, tanto clínico quanto cirúrgico. E em 1987, essas idas para as regiões mais altas aqui do Espírito Santo, né, eram feitas no Fusquinha. Hoje, como é que funciona essa logística do atendimento? Hoje melhorou. Eu fui aluna do programa e eu não peguei o Fusquinha porque quem viajava no Fusquinha eram os professores. Eu viajava de Kombi. Enquanto aluna, a gente dormia na casa das pessoas, porque era tudo muito rústico. Com o passar dos anos, hoje houve uma melhora no programa. Então, hoje os meninos viajam de ônibus. O que eram 5 alunos, hoje são 42 alunos de medicina. Infelizmente, esse ano, os alunos de enfermagem deixaram de viajar com a gente por falta de professor que pudesse supervisionar. Mas a gente, em compensação, incorporou alunos da ciência da computação e da engenharia da computação. Então, hoje eles viajam de ônibus, na maior parte eles ficam hospedados em hotel. Quando não tem hotel, eles ficam em alojamentos que são providenciados pela Igreja Luterana. Porque hoje o programa funciona com 4 pilares: a universidade, a Secretaria de Estado de Saúde, as secretarias municipais e a Igreja Luterana. Então, cada um dos partícipes tem a sua função. E como é que é feito esse atendimento em loco? Então, a gente divide o atendimento em 2 blocos, que é a parte clínica, que é feita com o suporte de 3 dermatologistas que são cedidos pela SESA, pela Secretaria de Estado de Saúde. Então, esses dermatologistas, eles supervisionam os alunos que atendem na parte clínica, no geral 20 alunos.
E tem a parte cirúrgica. É montado um bloco cirúrgico, como se fosse em um mutirão de campanha mesmo. E a gente opera os pacientes in loco. Os pacientes que têm lesões que são possíveis a gente ressecar no local, a gente opera lá. Os que não têm condições clínicas ou são lesões muito grandes, a gente encaminha para tratamento aqui no Hospital Universitário. E você citou também que tem alguns estudantes da área de exatas que estão participando desse projeto, né? De que forma? Então, a gente está desenvolvendo uma plataforma e um aplicativo para diagnóstico de câncer de pele. Então, por esse aplicativo, qualquer unidade básica de saúde pode usar para fotografar a lesão, e esse aplicativo faz a leitura da lesão e caracteriza como uma possível lesão ou já uma lesão cutânea oncológica. E com isso facilitaria o paciente estar sendo encaminhado para tratamento aqui na cidade. Ou quando a gente já for lá, ele já está selecionado para uma avaliação especializada. A outra plataforma é você simplesmente servir de banco de dados, criar um banco de dados com esses pacientes para acompanhamento. Porque a gente tem um problema muito grande, muito grave hoje. O paciente, por exemplo, de Itaguaçu, que é a primeira viagem do ano, se ele não tinha condições clínicas porque estava usando um anticoagulante, ele não poderia ser operado naquela época, ele pode ir no próximo município. O problema é que ele tem um outro prontuário nesse município. Então, começa um novo atendimento. Agora, essa plataforma a gente está criando com o cartão SUS. Então, independente de onde ele for atendido, em qualquer município, eu sei que ele foi atendido. Ele não é contado como um paciente novo. Eu sei que ele já foi atendido e ele está em seguimento para esse acompanhamento. Porque muitas vezes é mais fácil ele ir onde a gente vai do que ele ser atendido aqui na cidade. Porque o programa é extremamente resolutivo, porque no mesmo dia, se for detectado o câncer de pele e ele tiver condições clínicas, ele é operado. Quando não acontece isso, ele é detectado que ele precisa ser operado, mas ele não tem condições clínicas, se não for no programa, ele é encaminhado para a cidade. Bom, realmente tem um câncer de pele, então vamos marcar uma biópsia para poder confirmar se é ou não, isso na maioria dos hospitais. Então ele volta para poder fazer a biópsia, depois ele volta para casa. Aí pega o resultado, não, realmente é um câncer, ele precisa ser operado. Ele volta para poder marcar. Se ele der sorte, ele pode ser operado no mesmo dia, senão ele volta com agendamento para poder voltar e ressecar. Então essa ida e vinda muitas vezes desestimula o paciente a ficar procurando atendimento. Então ele sabe que se ele for no PAD, ele vai ser atendido e operado no mesmo dia. Então ele fica esperando o município onde a gente vai para ele ir resolver o problema dele. E como é que é o calendário de visitas aos municípios capixabas? Então, são 11 municípios visitados ao longo do ano. E, no geral, é definido esse calendário com a equipe, com as prefeituras, com a igreja e com a SESA. Então, a gente leva em consideração a disponibilidade do município, da igreja luterana, que muitas vezes quem cede o espaço para atendimento é a igreja, e o calendário do local. Porque a gente tem que levar em conta que pode ser época de colheita. Então, na verdade, a gente segue também o calendário local. E como que as pessoas fazem para participar desse projeto? É livre demanda. Então, no geral, o município e a igreja se encarregam de divulgar o local de atendimento e a data de atendimento. O município, por sua vez, através das UBS, eles já identificam os pacientes que têm possíveis lesões cutâneas e já avisam esses pacientes. Ó, tal dia vai ter programa, você precisa vir aqui porque você vai ser avaliado por dermatologista e pelo cirurgião plástico. Então, durante o atendimento, ele já fica sabendo quando vai ser e já sai de lá, no geral, com a cartinha. É um projeto muito interessante, né, professora? Que no próximo bloco a gente vai conferir mais informações sobre o PAD Pomeranos. Voltamos ao programa Pesquisa em Ação, que hoje fala sobre o projeto PAD Pomeranos. E aqui com a gente a professora Patrícia Frasson, que vai contar outros detalhes para a gente dessa iniciativa. Professora, é um programa só para pomeranos? Não, começou com os pomeranos, mas é um programa que está aberto à população em geral. É porque o nosso estado foi um dos estados que mais recebeu imigrantes europeus e que vieram trabalhar na lavoura. Então, essa exposição solar a pacientes de pele claro, olhos claros,
cabelos claros, tem tudo para poder ter um câncer de pele. Então, o programa é voltado para esses lavradores que passam a vida toda expostos ao sol e, por conta das suas características, têm uma potencialidade maior de desenvolver o câncer de pele. Mas todas as pessoas são passíveis de atendimento no PAD. E você citou que são 11 municípios atendidos, né? Quais são esses municípios? Os municípios são Itaguaçu, Itarana, Afonso Cláudio, Santa Maria, Vila Valério, Pancas, Baixo Guandu, Laranja da Terra, São Gabriel, Vila Pavão, Domingos Martins, são os municípios visitados. Durante o ano, né? Durante o ano. E qual é a média de atendimentos? Então, são atendidos cerca de 300 pessoas, esse número pode variar, chegando até 380 pessoas. São realizadas cirurgias entre 50 e 90 cirurgias e crioterapia, podendo chegar às crioterapias de 100 até 1.200 crioterapias, que é um tratamento para lesões pré-malignas. Então, a crioterapia, a gente consegue aí diminuir a evolução dessas lesões para um possível câncer de pele. Que tipo de cirurgia que pode ser feita no próprio local, professora? São realizadas cirurgias de pequeno e médio porte. Desde ressecção com fechamento simples, sutura simples, com pequenos retalhos ou pequenos enxertos. Os pacientes que necessitam de cirurgias mais complexas ou que não apresentam condições clínicas de serem operados no local, eles são encaminhados para cirurgia aqui em Vitória, no Hospital das Clínicas. Como eu sou professora do departamento, eu tenho um ambulatório de cirurgia plástica, onde a gente realiza pequenas cirurgias e também tem as cirurgias a nível hospitalar. Então, os pacientes que não podem ser operados no local, a gente traz para Vitória, a gente já leva a nossa agenda e esse paciente já vem agendado para a cirurgia. É um trabalho muito grande, né, professora, que envolve bastante gente, inclusive muitos alunos, e que tem uma grande repercussão aqui em todo o Espírito Santo. Ao longo desses mais de 30 anos de trabalho, vocês têm percebido que tem aumentado a incidência de câncer de pele? A incidência de câncer de pele, ela é crescente no mundo. O que a gente observa nos nossos pacientes é uma diminuição do tamanho das lesões. Porque no decorrer dos anos, da gente falar, palestra, então eles começam a ficar mais atentos no surgimento de lesões. Então lesões que antes chegavam aí ter 7, 10, às vezes 15 centímetros, hoje a gente percebe uma redução no tamanho das lesões. Mas, como eu falei, a incidência de câncer de pele, ela é crescente no mundo. A prevenção é sempre muito importante, né, professora? O que a gente pode fazer para diminuir o risco de termos câncer de pele, principalmente em um país tão solar quanto o Brasil? Então, começa na primeira infância. Então, as nossas crianças devem ser orientadas quanto à exposição ao sol, os períodos adequados, então, de 7 até as 10 da manhã, após as 4 horas da tarde. O uso de proteção solar. Então, a gente tem o protetor solar, que deve ser incentivado a partir do sexto mês. E a gente também pode usar barreira, com camisas com proteção solar e com proteção aos raios UV e chapéus também. Então, quem gosta de jogar o futebol, gosta de jogar o frescobol, associar também o uso de camisa, bonés de abas largas que cubram as orelhas e toda a face. Lembrando que a incidência de câncer de pele, ela ocorre porque a gente se expôs ao sol principalmente na primeira infância, até a adolescência. Então, quanto menos sol a gente tomar nesse período da primeira infância, menor vai ser a possibilidade da gente desenvolver o câncer de pele a partir dos 40 anos, que é a idade onde começa a surgir o câncer de pele. E ele ocorre justamente por essa exposição solar quando a gente era criança. E é uma doença que não atinge apenas pessoas com pele mais clara, não é, professora? É um tipo de câncer que tem a maior incidência no mundo. Isso. O câncer de pele é o câncer mais incidente no mundo. Ele ocorre principalmente em pessoas de pele clara, olhos claros, cabelos louros, o ruivo. No entanto, pessoas com cabelo preto ou pessoas morenas não estão isentas de terem câncer de pele. Então, se ela tem um histórico de infância, de trabalhar na roça, né, na lavoura, ou se expor ao sol por períodos longos, provavelmente é um candidato de pele após os 40, 50 anos.
cultura, a nossa cultura mudou um pouco em relação a esse cuidado com a pele? Graças a Deus. Porque antes a gente tinha a cultura de usar o bronzeador solar. Então eram as fórmulas, não só o bronzeador, mas fórmulas onde você misturava Coca-Cola, cenoura. Cada lugar que você vai, você ouve uma história diferente. Hoje, de uns 20 anos para cá, tem melhorado muito. A gente adquiriu a cultura do uso do protetor solar. Então, mesmo nas pessoas que trabalham na lavoura, a gente já vê esse cuidado de usar a barreira, a camisa de manga comprida, o chapelão e o protetor solar. Embora deva ser usado no corpo todo, pelo menos no rosto, o pessoal que trabalha na roça usa, e usa só a barreira física, mais a barreira física. Mas até isso está mudando, a cultura de usar o protetor solar no corpo todo, associando ao método de barreira, que são as camisas, os chapéus. E quando a gente percebe alguma alteração na pele, qual é a indicação? Recorrer à unidade básica de saúde? No caso do SUS, recorrer à unidade básica, o clínico, diagnosticando alguma alteração, encaminha para o especialista, que é o dermatologista. Se há uma indicação cirúrgica de retirada, o dermatologista nos encaminha para a ressecção. Falando um pouquinho do ambulatório que você trabalha aqui no Hospital Universitário, professora, como é que é feito o direcionamento de pacientes para esse atendimento? Então, esses pacientes já passaram pelo dermatologista no PAD. Então, quando a gente vê que eles precisam ser operados, não tem condições clínicas, a gente já, se precisar de exames, a gente já solicita todos os exames, o município providencia esses exames, e com os exames já, as avaliações todas feitas, eles retornam ao ambulatório e lá a gente agenda a cirurgia, ou ambulatorial ou em ambiente hospitalar. Mas não apenas os pacientes do PAD, né? O ambulatório de cirurgia plástica é um ambulatório aberto. Os pacientes que não são atendidos pelo PAD, eles podem chegar até a gente. No geral, eles chegam através da regulação, que é do Estado. Então, os pacientes vão ao seu município, eles são atendidos nas unidades básicas de saúde e de lá eles são encaminhados para tratamento. Tá certo. Professora, muito obrigada por todos esses esclarecimentos, tanto acerca do PAD Pomeranos, quanto a esses cuidados que a gente precisa ter com a pele ao se expor ao sol. Obrigada aqui pela sua presença. E o programa Pesquisa em Ação, que hoje falou do Programa de Atendimento Dermatológico e Cirúrgico a Lavradores do Espírito Santo, termina por aqui.